Fala pessoal, mais uma dica aqui ó para vocês, o seguinte: a direção hidráulica do Peugeot 206 fazendo barulho quando você esterça, né, esterça para lá para cá, ele começa a fazer um barulho, começa meio que querer gritar. Primeiro detalhe que vocês precisam observar, pessoal, como que tá o nível do fluido hidráulico, que o reservatório é esse carinha aqui, ó. Beleza? E aí, pessoal, agora o que aconteceu? Eu dei uma checada em toda essa extensão, né, do fluido aí, ó, desses canos que levam fluido, e eu encontrei um probleminha meu aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas aquela pecinha azul ali embaixo, ó, é a válvula, o sensor de pressão. Aquela peça ali, com o tempo, ela costuma dar vazamento, certo? Eu vou retirar então essa tubulação aqui para ficar mais fácil para acessar ela ali, para vocês darem uma olhada. Ó, pessoal, agora que eu já removi a peça, então agora ficou fácil para visualizá-la aqui, ó. Quer ver, ó, para vocês perceberem, ó, eu vou passar a mão embaixo dela aqui, ó. Ó, dá uma olhada. Ó. Então, essa peça aqui tá com vazamento, ó, e tá dando fuga, tá vazando todo o fluido do freio, ó, por aqui, ó. Tá vendo? Então eu vou substituir essa válvula aqui e depois conferir se não tem mais no longo do caminho, do percurso aí das mangueiras, se não tem nenhum vazamento, mas a princípio é isso aqui, ó. Ok? Olha só, pessoal, a situação que tá de óleo esse terminalzinho aqui, ó. Olha isso aqui. Agora eu vou remover ela aqui, tá? Só soltar essa rosca aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Tá vendo? É aí que tá o problema, que tá sumindo o óleo lá o fluido hidráulico. Essa aqui é a válvula nova, pessoal, ó, que eu comprei, tá? Para substituir essa marca aí, ó. Aqui na região onde eu moro, interior de São Paulo, custou R$130. Aí, pessoal, ó, válvula substituída, tudo certinho, limpinho. Agora é só acompanhar para ver se o fluido mantém lá no reservatório, tudo certinho. Se continuar baixando, tá com vazamento em outro ponto. Ok? Um abraço, fica com Deus, valeu!